Please just touch your mom. No. Hmm? Oh, no, that's me, that's me. Bate na pedra. Trate com essas poucas sujeiras. Chama elétrica aí, já na tomada, né? Aham. Uhum. Vai na tomada. Aí vamos virar aqui, vamos ver como é que tá hoje. Será que eu vou ouvir o senhor?